Sergei Ryabkov, vice-ministro das Relações Exteriores da Rússia, disse que qualquer novo carregamento de armas será destruído, mas reconheceu que os riscos e perigos estão aumentando. A Ucrânia, por sua vez, já está utilizando mísseis para atingir alvos em territórios ocupados pela Rússia, mas agora ela quer avançar com ataques dentro da própria Rússia e bem distante da linha fronteiriça. O que nos resta saber é como o ocidente vai equilibrar o apoio à Ucrânia com o risco de uma escalada perigosa que envolva diretamente as grandes potências. Bom, gente, por falar em ajuda ocidental, bom, gente, hoje, quarta-feira, Kiev recebeu duas visitas importantes: o Secretário de Estado dos Estados Unidos Anthony Blinken e o Ministro das Relações Exteriores do Reino Unido, David Lamy. Esses encontros ocorrem em um momento importante da guerra entre a Ucrânia e a Rússia. Blinken expressou o desejo de ouvir diretamente do presidente ucraniano Volodymyr Zelensky quais são os objetivos estratégicos de Kiev e como Washington pode ajudar a alcançá-los. Entre os principais pedidos de Zelensky deve estar, com certeza, a liberação do uso de mísseis de longo alcance, como os ataques MS dos Estados Unidos e os Storm Shadow britânicos, para atacar alvos dentro do território russo, mas bem lá no fundo mesmo. Mas é claro, gente, que tanto Washington quanto as outras capitais europeias estão preocupadas sobre a possibilidade de uma escalada direta com a Rússia, caso esses mísseis sejam usados contra o território da Rússia. No entanto, ao mesmo tempo, os aliados também reconhecem que a Ucrânia precisa de mais ajuda para conseguir virar o jogo no campo de batalha, se ela quiser realmente. Quando questionado sobre a possibilidade de liberar o uso dessas armas, o presidente Joe Biden mencionou que seu governo está trabalhando nisso agora o que sugere é que pode haver espaço para um acordo. O Kremlin, por sua vez, mantém uma postura bem rígida. Como eu falei lá atrás, o Volodin deixou claro que, se eles usarem esses mísseis de longo alcance, Moscou considerará que os Estados Unidos e seus aliados estão diretamente envolvidos na guerra. Numa situação dessa, é como se atacar o território americano também fosse algo legítimo para a Rússia. Blinken, embora evite confirmar se os Estados Unidos vão permitir o uso dessas armas, acabou destacando que várias questões estão em jogo como a capacidade dos ucranianos de utilizar e manter esse sistema de forma eficaz. Enquanto isso, no campo de batalha, as forças ucranianas enfrentam dificuldades, especialmente no leste do país onde a Rússia concentra seus ataques. Como nós sabemos, a Ucrânia realizou a incursão usada na região de Cusco, na Rússia, numa tentativa de desviar as forças russas e tentar recuperar a iniciativa. No entanto, gente, a situação não é tão confortável. Isso pelo fato de que as forças ucranianas enfrentam um inimigo maior e mais bem armado, o que tem dificultado os avanços mais importantes. Além disso, Blinken chamou a atenção para um outro fator de preocupação, a crescente cooperação militar entre Rússia e Irã, que nós já abordamos profundamente no vídeo de ontem. Ele continua afirmando que a Rússia recebeu mísseis balísticos do Irã, que provavelmente serão usados em breve no conflito, o que representa uma ameaça à segurança de toda a Europa. Tanto Moscou quanto Teheran negam essa alegação, mas os Estados Unidos já impuseram novas sanções ao Irã por essa suposta transferência de armamentos. É, como se fosse assim. É, eu não consegui provar, mas na dúvida eu sanciono logo.